E aí galerinha, vocês estão beleza? Estamos nós aí em mais um vídeo aqui para vocês, tudo sobre mecânica na Cartorque. E hoje eu vou estar dando o diagnóstico para vocês aí. Vocês vão me ajudar aí a acompanhar, a fazer esse diagnóstico. Na correia dos acessórios deste carro, ela está fazendo um barulho. E como identificar esse barulho? A gente vai, galera, como eu estava falando, eu tô com um estetoscópico aqui pra gente colocar, né, para estar que nem doutor, né, para estar lá verificando aonde que tá vindo o ruído, né, estetoscópico automotivo, tá galera? Então eu vou dar uma partidinha, tá? Coloquei uma luz aqui para carregar, vamos ver se já carregou. Tá aí galerinha, peguei a luz aqui, que sem essa criancinha aqui fica difícil. Vou posicionar um jeito aqui que eu consigo mostrar legal para vocês aí. Vamos lá. Galerinha, aqui é o seguinte, estamos nós aqui no sincronismo, tá, da correia dos acessórios. E aqui é virabrequim, tá? Bomba do ar condicionado. Ó, esse daqui é um rolamento tensor. Aquele lá de cima lá é um rolamento guia, tá? Aquele lá de cima. Ali é a bomba da direção hidráulica. E aqui é o alternador, tá galerinha? Então a gente tá, essa correia aqui, como a gente chegou no diagnóstico, a gente tira ela para o barulho, a gente coloca ela, volta o barulho. Eu vou estar ligando o carro aí para estar mostrando para vocês a forma que eu identifiquei esse barulho aqui para vocês, tá galera? Ó, então é 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 6, 7 polia aí, tá galerinha? O sincronismo dele aí, ó. Acompanha nós aí, ó. Tá aí galera. E muitos vão falar, né? Ô Diego, o que é um estetoscópio automotivo? Estetoscópio automotivo é essa ferramenta aqui, né? Ó, ela tem essa posição aqui, não sei se está dando certinho para ver aí, tá? É essa ferramenta aqui. A gente vai estar posicionando o bico da ferramenta em cada rolamento, em cada sintonia, para estar vendo o ruído. Aquele que tiver com maior ruído pode estar substituindo aquela peça ali, que é ele, tá galerinha? Com a ferramenta correta, você não sofre, não perde tempo e o serviço rende pra caramba. Acompanha aí galerinha, um negócio bem simples. Vamos dar partida já nesse bicho aí, ó. Vamos fazer 100 cortes aqui pra vocês. Aí. Olha lá, o carro em 1000 RPM, tá? Funcionando. Depois até vou estar vendo por que tá com aquela luz acesa lá de injeção eletrônica. Não sei se no vídeo, no áudio do vídeo vai dar para escutar o barulho que tá fazendo esse carro aqui, galera. Mas o barulho aí tá bem feio, viu? Com a ferramenta correta. Olha lá, agora eu vou vir aqui, ó. Eu vou posicionar a ferramenta aqui, ó. E eu consigo, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês o que eu tô fazendo aqui, galera. Ó, tá vendo? Eu tô posicionando lá o bico da ferramenta lá, ó. Tá? Olha lá. E assim eu tô conseguindo ver qual o rolamento que tá fazendo barulho, ó. Aqui a gente vai colocando nas peças aqui, ó. Aqui tá um pouco de barulho, não é aqui. Esse daqui tá um pouquinho a mais já o barulho. Vamos colocar na carcaça do alternador. Só tem que tomar cuidado, galera,
para não pegar na correia aí, né, no sincronismo. Aqui também não é. Vamos testar naquele lá de cima lá. Ah, aqui ó, ó, achei. É esse daqui, ó. É esse daqui que tá com barulho, galerinha. Eu vou estar tirando. Eu vou estar removendo ele aí. Eu vou estar tirando ele fora. Vou mostrar pra vocês a mão. Mas em si eu já detectei qual que é. Com a ferramenta fica muito mais fácil aí. Tá achando o barulho na parte de sincronismo aí da correia dos acessórios, galerinha. Bacana aí, tá mostrando essa parte aqui pra vocês. Vamos desmontar aí, já pedi a peça até. Quer dizer, eu vou estar pedindo a peça. Ela chegando eu vou mostrar a montagem aí pra vocês, tá, galera? Queria estar mostrando o barulho, não sei se o funcionamento o áudio ele sai aí. Mas tá bem feio aí, galerinha. Tá substituindo esse rolamento, a gente já volta pra vocês aí. Tá aí, galerinha. Já tirei o de cima, tá? O de cima é o tensor. Olha lá. O de cima é o tensor, tá? Vai naquele tubinho ali, ó. O de cima é o que tensiona e esse daqui é o rolamento guia, tá, galerinha? Normalmente, troca um, como rodou tudo junto, eu já troco os dois, tá? Não troco só um não, eu já aproveito uma mão de obra só, cobro uma coisa só, troco os dois. Faz um serviço bem feito, tá, galera? Eu só tô tirando aqui que eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Se eu não me engano, esses dois rolamentos, eles são iguais. Aí. Tá aí, galera, ó. De fato, ó, tá vendo? O que tá ruim é esse daqui, ó. E de fato os dois rolamentos são iguais, da mesmo tamanho, tá? Mesma medida, ó. Mesmo padrão aí, tá, galerinha? Pra vocês entenderem. Então, uma dica que eu passo pra vocês aí. Já que vai fazer o serviço, a mão de obra é uma só. Ah, mas tá roncando um rolamento. Meu, tá no sincronismo da mesma correia, rodou junto. Troca os dois rolamentos, tá? Você vai economizar trabalho e vai durar mais, vai dar uma durabilidade boa aí. Se o rolamento, o carro aqui tá com 134 mil km, o rolamento durou bem aí, né, galera? É original ainda. Vou estar montando aqui, acompanha aí, galerinha. Tá aí, galerinha, já montadinho aí, ó. Vou tentar passar esse sincronismo aqui pra vocês, tá? Não sei se vai ajudar vocês aí, tá, galera? Ó, então vamos lá, ó. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 polias, certo? Aqui, bomba d'água, olha lá. Ela vai, ó, vamos pegar o giro lá de cima, ó. Bomba d'água, ela vai. Pega lá, direção hidráulica, tá? Olha lá. Pega a direção hidráulica, ela desce da direção, da direção ela vem pro rolamento guia, pega o alternador aí, tá, galera, ó, desce pra bomba da direção a bomba do ar condicionado, tá? Bomba do ar, vira brequim. Pega o rolamento tensor, tá? E volta pra bomba d'água aí, tá, galerinha? Aí, ó. Dois rolamentinhos já trocado, bonitinho. Vamos ver se parou o barulho aí, galera. Dá uma partidinha nesse bicho agora aí, ó. E é isso aí, ó. Quer ver? Vamos ver o que é.
Aí, galera, já era. Show de bola, hein? Forte abraço a todos. E até o próximo vídeo aí, galera. Tamo junto.